Tem um rapaz até que chegou aí. Quem é o cantor? Bom, para mim é uma satisfação imensa ser convidado por nosso amigo de partido, o deputado Luiz Cláudio. A gente estávamos comentando isso há semanas atrás aí. Vamos lá, filiação, né? Para mim vai ser legal. Mas eu fiquei muito triste porque eu cheguei ontem tarde pra caramba, morrendo de fome. E o seu Luiz Cláudio não teve a decência, a humildade de me convidar para jantar. Chegava, eu já não vou comer nada no aeroporto. Me lasquei todinho. Cheguei no hotel. Aí perguntei pro cara lá: ele serve alguma coisa? O cara disse: esse horário não serve nada. Só temos água. Mas eu fui comigo com uma fome tão desgraçada. Lembrei daquele meu tempo do Ceará. Tem muito sério isso aqui, não tem? Tem! Creve cruz, hein? Aonde a gente vai nessa desgraça desse ano? Todo mundo você vai. Nordestino tem pra caramba também, né? Me tenta fugir, mas não. Mas eu lembrei daquele tempo, rapaz. A gente tá até comentando com o Ribamar, que ele também é nordestino, de origem também igual a gente, comedor de rapadura. Eu lembro quando eu era pequeno, rapaz. Vou contar um pouco da minha vida para vocês verem que tudo dá para se conseguir se você trabalha honestamente, tem que trabalhar e você consegue. Eu vou contar um pouco da minha vida, pediria a vocês que não chorassem. Eu fui triste demais. Eu lembro que eu nasci, eu era uma criança que só tinha cabeça. Não, eu nasci com a cabeça maior do que a cabeça. Eu só disse sim, eu
chegar perto, eu fiz magia, eu escondi a cobra. Tu também, né? Tem cara que tem escondido a cobra também. Esse cara não tá todo mundo. E a gente nessa peleja, né? Como o nordestino, ele é teimoso, ele é brigão dele. E a gente não conseguiu, aí eu lancei a folhetina, né? Aí foi um sucesso, aí graças a Deus. Daí pra cá nunca mais passei por mim. Você ontem! Você não espera eu completar? Você ontem. Mas eu quero avisar tudo isso, Fábio, que eu estou morrendo de fome. E teve pelo menos um almoço. Seu assessor veio com todos os barrigos? Não, meu assessor passou mal. Ele comeu um negócio com a comida japonesa, ele não tem costume. Teve uma diarreia, condenado. Ele veio, voltou aqui cagando. Juro que eu acontecei com o céu. Cagando não, como é que a gente fala? Cagando é uma palavra muito feia, né? Veio fazendo cocô. Passou mal, voltou de. Ficava já perto do banheiro, já ficava em pé. Ele praticamente voltou de pé. Já ficava ali de olho no banheiro. Bichinho, faz esse clássico, então ele esmaguinho aqui. Ele era forte. Está desentratado, é. Está até metálico ainda. Está pálido, não está pálido, senhor. Tá. Bom, eu quero agradecer aí também a presença dos agricultores aí, né? Que... Esse garoto de Mamá, Araújo, é uma história muito bacana, já fui deputado por três vezes, né? E um cara honesto, um cara bacana, isso é, tem pessoas bacanas na política, tem sim. É porque a gente está muito desacreditado, porque a gente só vê escândalo e tudo, né? Mas como brasileiro, nós temos muita fé em Deus e eu acho que o país vai sair assim, dessa desgraça que está acontecendo aí. Tem uma desgraça, é uma desgraça. A gente só sabe que sai da frente de desgraça também. Não, o país está feio, agora você se dá para mim. Tá? Olha para aquela pessoa aí, imagina o país. Ele disse o Elin, ele falou. Agradeço mais uma vez a todos vocês. Obrigado mesmo. Eu fico muito feliz assim em chegar em outros estados sempre recebendo com carinho. E vocês que acompanham a política brasileira aí e essa política do país passando, eu quero dizer para vocês que tem gente boa também na política, tem gente boa também. Porque é complicado. Eu quando cheguei lá na primeira votação que eu tive de 1.300.000 de cacetada no voto, eu digo, caramba, eu vou fazer acontecer. Cheguei com a moral, mas não é assim. A mecânica lá é outra, é totalmente diferente, é interesse próprio, é muita loucura. Então eu passei a, digamos, fazer o meu e pronto, entendeu? Aí, graças a Deus, estou fazendo um trabalho bacana, um trabalho legal. São 503 deputados, eu sou um dos mais assíduos, né? Cinco, só cinco. Né? Se lascaram todinho e a gente dando essa resposta com o trabalho. E eu acredito que hoje é um dia especial, né, a criação do Ivamar Araújo, e desejo boa sorte nessa nova pedreira, essa nova caminhada. Boa sorte, muito obrigado a todos vocês. Um beijo no coração. Que é o canto! Obrigado!
agradecer a presença.